São Francisco, o menestrel amalucado de Deus. O Frei que largou tudo para seguir o exemplo de Jesus. Mas quem foi, na verdade, São Francisco de Assis? Francisco usava palavras bem simples. Ele geralmente começava com saudação de paz e bem-aventurança. Creio que a devoção sentida por este personagem indubitavelmente estava ligada à sua opção pela pobreza, rejeição à opulência e ostentação. E sobretudo por sua relação com a natureza, que é um tema atual e fundamental para a humanidade. De caráter agradável, afável ao falar, eficaz ao pregar, duro consigo mesmo e paciente com os demais. De estatura baixa, voz doce e sonora, mãos muito generosas. Era assim que seu biógrafo, Tomás de Celano, descrevia Francisco. Mas por onde começar para conhecer sua vida? Diferentes fontes nos dizem que nasceu em Assis no ano de 1181, filho de um rico comerciante de tecidos, Pedro Bernadotte Morricone, e sua mãe Pica. O jovem Francisco gastava sua fortuna oferecendo festas aos amigos, além de se interessar muito pelas grandes mudanças que estavam ocorrendo na Europa, o nascimento da burguesia e dos municípios. Ele foi um filho dessa época. Inconscientemente captou as novidades e, por sua vez, as expressou, dando a tais aspectos um valor enorme ao longo do seu desenvolvimento posterior. Por meio de sua mãe, de provável origem provençal, o jovem Francisco descobriu a nova cultura proveniente da França e, desde o início, sentiu-se atraído pelo sonho de se tornar um grande cavaleiro. O cavaleiro, no contexto medieval, era alguém que conseguia ver o mundo de cima, bem do alto da sua montaria para baixo. A capacidade de sonhar grande, de lutar contra inimigos poderosos em condições desiguais e fazer isso com alto sentido de honra, de cortesia e alegria, foi algo que o acompanhou até o final. Tanto assim que chamou seus freis de meus cavaleiros da Távola Redonda. No ano 1205, Francisco se juntou à cruzada a cargo de Gualtiero de Brienne, cujo objetivo era a reivindicação dos domínios pontifícios de Apulia. Porém, chegando a Spoleto, uma forte febre o obriga a se deter. Certa noite, em delírio, ouviu uma voz que perguntava: a quem vale mais servir, ao amo ou ao servo? Senhor, o que quereis que eu faça? Volte à tua pátria, e lá se revelará o que deves fazer. Mas será possível que Deus se comunique com os homens através da linguagem dos sonhos?
É totalmente possível que a linguagem de Deus se manifeste através de um sonho. Para se entender do que se trata quando se fala em sonho espiritual, é preciso definir que tipo de sonho é. Existe o sonho natural, em que nossa elaboração onírica é produzida por nossa memória, por nossas faculdades, sendo assim algo totalmente natural, sendo tal sonho passível de ser analisado, psicoanalisado. Mas também existe o sonho sobrenatural, espiritual. Nossas faculdades adormecem e, nesse estado de sonolência, similar, digamos, a um êxtase, é quando Deus pode se comunicar e realizar revelações. Revelações particulares. Francisco chegou a Roma para visitar a tumba dos apóstolos. Lá ficou escandalizado ao ver o luxo da basílica e o estado de abandono em que viviam os mendigos fora dela. Francisco começou a ver a igreja com os olhos dos pobres. A pobreza é nem mais nem menos que compartilhar a tua sorte. E para compartilhar tua sorte, eu tenho que me colocar na mesma condição tua. E tenho que me despir, tirar a armadura, a vestimenta de cavaleiro e também para estar junto a ti e para ser como tu és. Retornando a Assis, Francisco sentia-se cada vez mais imerso em uma crise pessoal. Passava por um momento muito difícil, quando, de repente, chegou ao ponto crucial de sua vida. Ao se encontrar um leproso na cidade, dentro da cidade, as autoridades tinham de expulsá-lo. Faziam assim uma espécie de funeral de alguém vivo. Ou seja, tinha de portar uma sineta sem poder se aproximar de ninguém. Era assim um morto em vida. Para Francisco, o leproso era um irmão enfermo, um irmão debilitado. Se até aquele momento Francisco se horrorizava vendo um leproso, desta feita, conseguiu vencer a repulsa, dominada por um impulso irresistível. E quanto à conversão, temos duas fontes. A primeira são os relatos sobre Francisco, as biografias. Uma resposta, digamos, oficial e determinante, que posteriormente foi definida por Giotto. O primeiro filme sobre Francisco foi feito por Giotto. São 28 telas que ainda hoje se mostram ao largo da Basílica Superior de Assis. Lá, Giotto mesclou tanto o que Buenaventura disse com aquilo que os monges haviam pedido. Ou seja, que a conversão foi ocorrendo ao longo de certos momentos de preparação precedentes, desejos relacionados à sua vida de cavaleiro, até chegar ao momento decisivo da conversão, que foi representado por Giotto na Cruz de São Damião. Tu és meu cavaleiro, disse uma voz proveniente do crucifixo. Veja e repare minha igreja. Ainda hoje, milhares de fiéis chegam até o monastério de São Damião para contemplar aquele crucifixo. A segunda fonte é ele mesmo, seu testamento. Quando vivia em pecado, era difícil me encontrar com leprosos. Causavam-me repulsa, era algo amargo, mas logo o Senhor me levou até eles. Compartilhei sua sorte durante algum tempo e minha vida já não era mais a mesma. Francisco vendeu tudo o que carregava consigo. E com o dinheiro obtido, comprou o necessário para reconstruir a pequena igreja de São Damião. Mas o pai percebeu que seu filho vinha se tornando motivo de risos em Assis. Magoado e humilhado, Bernardone buscou impedi-lo de todos os modos.
principalmente no começo de sua busca, ao despir-se diante de todos, foi de fato considerado como louco. Mas essa era a loucura da cruz, era a loucura do evangelho, que é diferente da lógica do mundo. A lógica humana é espontânea e instintiva. Francisco apartou-se definitivamente de sua família. Quando seguia para Gúbio, foi atacado por bandidos e despojado de suas vestes. Logo, um amigo lhe deu um mísero roupão que o cobrisse. Existem dúvidas sobre quem foi o personagem que doou vestes a São Francisco. Se nos basearmos no testemunho iconográfico, é bem provável que se trate de Giacomello, Espada Longa. Eu consulto arquivos há 30 anos para minhas deduções, minhas intuições e comprovações. Eu me baseio muito em documentos. O episódio do vestir-se, segundo testemunhos documentados, teve originalmente uma importância quase igual, se não superior, ao episódio mais conhecido, que foi o do amansamento do lobo. Francisco foi até os bosques que circundavam a cidade e, de repente, defrontou-se com o feroz animal. Na Idade Média, os territórios em redor dos povoados tinham ficado sem o tipo de controle que existia durante o Império Romano. À medida que se aproximava do lobo, Francisco não apenas dizia: "Tu és um animal que já matou muitas pessoas, tendo gerado muito medo", como também: "Sei que fizeste tudo isso por fome. Eu te prometo que, se deixar de fazer mal às pessoas, elas te alimentarão." Irmão Lobo, ordeno em nome de Jesus Cristo que venha agora comigo. Francisco não só amansou o lobo, como deu a possibilidade de todo o povo de Gúbio não ter mais medo algum. Há quem diga que o lobo fosse um lobo, enquanto outros diziam que era um bandido, um delinquente. Inclusive, podemos pensar, como estabelecem alguns estudiosos, que o tal lobo fosse realmente a personificação dos pecados dos habitantes de Gúbio. Atualmente, a Igreja da Victorina marca o local em que Francisco converteu o sanguinário animal. E de lá o levou até a cidade e, diante de seus habitantes, fez o anúncio do pacto de paz estabelecido. Ao longo de sua vida, Francisco conseguiu muitas vezes comunicar-se com animais, com plantas e elementos naturais. Mas como é possível que um homem fale com outras criaturas? Encontramos o famoso sermão aos pássaros, também o famoso episódio do burro que zurrava tão forte que o impedia de pregar. Sobre São Francisco, há diversos relatos que têm a ver com animais com os quais ele se comunicava, muito provavelmente graças ao que hoje chamamos de telepatia. Francisco voltou para Assis. Porciúncula foi o lugar onde ele descobriu o que era que Deus queria dele. Porciúncula significa local pequeno, uma pequena igreja. Em 1208, ouvi o evangelho em que dizia que tinha de ir ao mundo levando consigo apenas um alforje, cajados, duas túnicas e andar descalço. Francisco entendeu que essa era a sua vocação e então respondeu dizendo: "É isto que eu quero,
E isso é o que eu desejo fazer com todo o meu coração. Com o passar do tempo, foram chegando os primeiros companheiros, desejosos viver imitando o pobrezinho de Assis. Viviam na pobreza absoluta. Não tinham nenhum papel determinado, rezavam durante a noite, durante o dia, ajudavam os leprosos em um leprosário próximo, ou davam uma ajuda aos camponeses como diaristas em troca de um pouco de comida. Logo começaram a sair pregando a Deus. O uso de hábitos, sem dúvidas, representava que pertenciam a uma certa classe social. Os nobres usavam vestimentas multicoloridas. Francisco, em troca, escolheu um conjunto de lãs sem cor. O hábito, em forma de cruz e incolor, representava a sua opção pela pobreza. Inclusive, a arquitetura franciscana foi influenciada pela mensagem do pobrezinho. Ermidas, conventos, monastérios de pedra em cor amarela ou rosa, até celas escavadas em rochas. Todos eles integrados perfeitamente com a natureza e rodeados por bosques seculares. Lugares inspirados naqueles das origens, como por exemplo, Tugúrio de Rivotorto, onde se estabeleceu a primeira comunidade franciscana para se viver na simplicidade e oração. E foi exatamente em Tugúrio que certa noite os frades tiveram uma visão sobrenatural. Viram Francisco que sobrevoava os campos em um carro de fogo, dentro de um globo luminoso em forma de sol. Fenômenos luminosos, visitas celestiais e coisas similares. A superabundância do mundo invisível era tão irrefreável que destoava completamente de sua pequena fragilidade corpórea e psíquica. Chegou um momento em que Francisco sentiu a necessidade de contar com a aceitação do Papa para criar sua nova comunidade de irmãos menores. Foi a Roma pedir a aprovação da regra, um documento que continha simples normas práticas que regulavam suas vidas, inspirada nas palavras do Evangelho. Ele elegeu viver o carisma, o presente que Deus havia lhe dado, mas sempre obedecendo à Igreja. E nisto, Francisco se manteve sempre muito firme e coerente. A regra de Francisco foi mudando, evoluindo com o passar dos anos e com o crescimento da fraternidade. Desde o seu projeto inicial na época de Rivotorto, até chegar à última redação da regra, a qual é muito mais sintética do ponto de vista da inspiração lírica e um pouco mais precisa do ponto de vista jurídico. O Papa Inocêncio III imediatamente o rechaçou, mas durante a noite teve um sonho estranho que o fez mudar de ideia e aceitar a vontade de Francisco. A Basílica Lateranense estava prestes a desabar enquanto o pequeno frade a sustentava como se fosse uma cariátide viva. No dia seguinte, o Papa Inocêncio outorgou a aprovação para que vivessem juntos e pregassem o Evangelho, nascendo assim a fraternidade. Francisco voltou para Assis e exortou todos seus irmãos para que aprendessem trabalhos manuais e que permanecessem pobres e ignorantes, submetidos à memória da cruz. Ele considerava que na cultura e no estudo existia o perigo da soberba. Via que, digamos, que a riqueza interior podia transformar-se em soberba.
Com respeito à pobreza, por exemplo, ele proibiu completamente o uso de dinheiro e insistia na decisão de levar uma vida segundo as origens do Evangelho, o anúncio da palavra, a pregação, a simplicidade e a humildade. Maravilhada ao escutar Francisco em suas pregações, uma jovem nobre decidiu aproximar-se da Ordem dos Irmãos Menores. Clara era uma jovem rica, que tinha vários pretendentes, mas fugiu de casa durante a noite seguinte ao Domingo de Ramos. Foi até a Porciúncula e, diante dos frades, submeteu-se à tonsura, em que Francisco cortou-lhe os cabelos, para que Clara tomasse o hábito e a penitência. Ela o provocou, ela obrigou Francisco a pensar em como adaptar sua forma de vida para as mulheres. Depois de ter se escondido em diversos monastérios, Clara foi levada até São Damião, o berço da nascente Ordem das Damas Pobres. A clausura é um meio para se viver em constante oração e contemplação que determina nossas jornadas. A Ordem dos Irmãos Menores crescia a passos largos. Francisco decidiu então reunir todos seus membros em Porciúncula, no que chamou de capítulo, e que ano após ano ocorria no dia de Pentecostes. Entretanto, seus companheiros eram testemunhas de seus prodígios, êxtases, jejuns e bilocações. Existe uma importante bilocação de Francisco quando é celebrado o capítulo de Arles. Pela porta entra Francisco e bendiz os irmãos reunidos. Jejuava pelos 40 dias da quaresma e nesse período nada comia. Provavelmente se alimentava da comunhão, nutria-se de Deus. Foram criadas novas missões na França, na Alemanha e na Hungria. Francisco decidiu ir pregar o evangelho também aos sarracenos. Mas por que motivo quis ir ao mundo islâmico? Os sarracenos eram o outro, a alteridade mais irredutível, a mais ameaçadora, e Francisco decide ir ao seu encontro desarmado. Ele desejava converter o sultão, ou seja, o vértice da autoridade islâmica, ou sofrer o martírio. O encontro com o sultão e sua visita à Terra Santa. São feitos históricos que realmente aconteceram ou são fruto de uma sugestiva lenda? Existe uma coincidência total entre distintos testemunhos. Falam dele tanto os cronistas das cruzadas como as fontes franciscanas, e de uma forma muito similar. Francisco zarpou em direção a São João de Acre e logo buscou chegar em Damieta e de lá foi até Jerusalém. Provas históricas que confirmam a presença de Francisco com o sultão. Jacobo de Vitry, que era bispo de Acre, ou a crônica que nos deixou Ernu, indica esta visita de Francisco. O encontro com um leproso foi o início de uma vida de penitência e pobreza absoluta. Enquanto o sangue das cruzadas inundava a Terra Santa, Francisco sentiu a obrigação de anunciar o Evangelho ao mundo islâmico, de maneira pacífica. Francisco uniu-se ao exército cruzado nas cercanias de Damieta, Egito. Lá obteve a autorização para se apresentar diante do sultão, mas sob sua exclusiva responsabilidade.
Um dos episódios mais famosos da vida de São Francisco é de seu encontro com o sultão do Egito, Malik al-Kamil. Quando o sultão o viu, ficou extremamente surpreso pelo fato de um cristão não ter medo dele. E Francisco lhe falou com muita candura, certamente lhe falou da salvação em Cristo, mas o fez com tal simplicidade, com a fraternidade que o caracterizava. O sultão ficou absolutamente fascinado pela santidade desse homem. Eu creio que deve ter sido uma bela de uma bofetada para os cruzados, para os cristãos, enfim. Para nós que vivemos na Terra Santa, o feito de São Francisco ao vir para esta terra é algo realmente importante. Reuniu-se com o sultão do Egito, tendo recebido dele próprio a permissão, o salvo-conduto para visitar a Terra Santa, junto de seus companheiros, coisa que também fez. Isto explicaria por que, na Terra Santa, os lugares da cristandade continuam ainda sendo custodiados pelos franciscanos. Francisco permaneceu vários dias na corte do sultão, um homem muito aberto e culto, de origem sufi. Mas o que de fato conversaram? Francisco conseguiu estabelecer algum tipo de contato com o sufismo? Eu considero o sufismo como a parte mais espiritual e mais mística de todo o Islã. Francisco deve ter encontrado com os sufis, provavelmente por vontade do sultão. O aspecto do sufismo foi realmente importante na vida de Francisco, tanto naquela viagem quanto posteriormente, e de maneira mais global durante o resto de sua vida. No interior da Basílica de Assis, na Capela das Relíquias, conservam-se os objetos com que o sultão presenteou o frade, em nome de sua amizade. As varinhas e o corno de marfim, usados pelos muezins muçulmanos para chamar às orações cotidianas. Poderiam tratar-se de símbolos, de elementos que efetivamente teriam penetrado no franciscanismo. O suar das sinetas deve ter alguma reminiscência do chamado cinco vezes ao dia para a oração que fazem os muezins aos muçulmanos. Francisco nos deixou como legado aquela famosa oração com os nomes de Deus. Os nomes de Deus são os 99 nomes de Deus no Islã. Francisco retornou à Itália preocupado com as notícias sobre a ordem. Surgiam lutas e disputas entre os irmãos menores, que com o tempo deram lugar a duas correntes. A corrente conventual seria a corrente que não é nostálgica com respeito às origens e assim aceita ir se adaptando com o passar do tempo. Começaram a ingressar pessoas influentes, alguns bispos, professores e mestres de Paris, grandes pregadores. E além disso, alguns frades começaram a assumir cargos importantes dentro da ordem. Por outro lado, os espirituais tinham cada vez maior temor de que se perdesse aquele espírito original. Queriam voltar a viver em ermidas, nos pequenos conventos, isolados das cidades. Queriam levar uma vida de intensa oração e, obviamente, não gostavam de oferendas, nem gostavam de riquezas, desejando voltar à pobreza primitiva. Francisco demitiu o governo da ordem e no capítulo de 1221, chamado de As Estrelinhas, diante da presença de 5 mil frades, nomeou Frei Elias como ministro-geral.
Para Francisco, esse foi o início de uma profunda crise que o acompanhou até o dia de sua morte. Um homem um pouco marginalizado, que já não tinha o poder que o havia entregado. Então, o grupo começou a deixá-lo meio de lado. Então, isto é o que dizia aquele que relata a perfeita Letícia. Não precisamos mais de você. Vai-te. Apesar de sua precária condição de saúde, Francisco prosseguiu com suas viagens de pregação. Viajou até o sul da Itália, onde visitou o santuário de São Miguel Arcanjo. Tudo indica que o vínculo que havia com o Arcanjo Miguel era muito íntimo. Penso que deve ter sido uma relação por mútua eleição, como uma amizade, algo muito secreto. Devido à sua intensa devoção, o pobrezinho nem sequer entrou na gruta e, segundo a lenda, na parte exterior deixou gravado o símbolo que ainda hoje é o emblema do franciscanismo. O tal é uma letra do alfabeto hebreu e também do alfabeto grego. Está inclusive presente na religião mesopotâmica e também na religião egípcia. Representa as duas linhas do mundo, a linha horizontal e a linha vertical, que logo foi representada de Francisco pela região de Apúlia, ficou gravada em uma pintura medieval descoberta recentemente. Trata-se de uma das primeiras representações do santo. Segundo alguns historiadores, teria sido encomendada por Frederico II pessoalmente, que tinha sido coroado como imperador do Reino da Sicília. A pintura permaneceu no castelo normando Suevo de Bari até 1555. Nesse ano, um frade capuchino, com a permissão do governador do castelo, conseguiu levá-la para Bitonto, onde havia um convento de frades capuchinos, e depois foi colocada, a partir de 1995, no Museu Diocesano de Bitonto. É uma pintura que conta com o encanto da arte bizantina. Há que se ir além do que se vê. Está cheia de símbolos. Então, aquele legendário encontro entre Francisco e Frederico II pode ter ocorrido? O imperador Frederico II enfrentava uma forte disputa ante uma possível reforma da igreja, de seus hábitos e da própria presença da igreja em todo o mundo. Deu-se conta de que a experiência franciscana, dentro do todo, não tinha objetivos muito diferentes. Recordemos que o imperador Frederico, assim como Francisco, foram desarmados a Jerusalém. Francisco regressou vivo, Frederico II também. Conquistou Jerusalém sem o uso de armas. Não por acaso, com a morte do pobrezinho de Assis, o Frei Elias demitiu-se do cargo de superior da ordem franciscana para se tornar conselheiro do imperador. Sem dúvidas, Elias tinha entendido quais eram as forças que estavam impulsionando tanto na Itália como na Europa dessa época a reforma, a purificação da igreja, e via o imperador Frederico II como uma dessas grandes forças que de fato foi. O próprio Elias se ocupou de gerenciar tudo relacionado com a morte de Francisco, assim como sua canonização e o projeto da Basílica de Assis. A Basílica é um dos monumentos mais importantes da arte cristã do século XII e esconde elementos que estariam vinculados a Frederico II. Frei Elias participou da construção e, portanto, existem nela símbolos que poderiam estar relacionados também com a monarquia sueva. Sem dúvida, a relação entre as duas culturas se expressa através de símbolos. Inclusive, entre os afrescos da Basílica foram encontrados certos detalhes misteriosos que modificam a história da arte e a figura de Giotto. Tanto o demônio encontrado pela professora Chiara Frugoni no afresco Morte e Ascensão de São Francisco, como o descoberto pelo pintor Luciano Buzo. O demônio que eu descobri em Isaac rechaçando a Esaú significa que seu ser está preso nas pregas de um lençol. Neste caso, o lençol está debaixo do corpo de Isaac, indicando que está dominado pelo bem.
Disto surge que Giotto conhecia a ciência esotérica porque introduziu em seu quadro algo que vai além da mera representação do sujeito. Por outro lado, implica em algo mais complexo que tem a ver com o esoterismo. Música, poesia, teatro. O amor de Francisco pela arte alcançou níveis tão sublimes que conseguiu influenciar muitos artistas do primeiro Renascimento. No povoado de Greccio, durante o Natal de 1223, realizou sua enésima obra-prima, Inventando o Presépio. Na noite de Natal, desejava também ver concretamente a condição de extrema pobreza e miséria em que o Filho do Altíssimo havia nascido, e ver como Deus se fez pequeno, menino e indefeso. A pobreza é sua mensagem para a sociedade, que a miúde se perde na opulência, na riqueza, no êxito, etc, etc. O Francisco artista, creio que é o Francisco mais autêntico junto ao Francisco santo. Estava tão elevado pelo esplendor do real que desejava expressá-lo cantando. E por isso era tão teatral em seus gestos. Francisco havia intuído que em qualquer lugar era possível reviver a alegria do nascimento do Salvador. Já muito doente e cada vez mais necessitando de silêncio e oração, Francisco foi com alguns fiéis até um lugar afastado e imerso em um panorama sugestivo, o Monte de Laverna. Francisco amava ir rezar e meditar sob o Sasso Espico, um setor estreito e escondido entre paredes rochosas. Foi justamente em Laverna, onde aconteceu o milagre dos estigmas. Naquela noite, o céu iluminou-se como se fosse dia, e os habitantes da zona acreditaram que estava ocorrendo um enorme incêndio. Ele estava rezando no Monte de Laverna, imerso num estado de êxtase, quando lhe surgiu um serafim com seis asas sobre uma cruz, um serafim alado, um serafim crucificado, e dessa cruz partiram raios que imprimiram no corpo de Francisco as cinco feridas clássicas, nas mãos, nos pés e costado. E quando Francisco saiu do estado de êxtase, seu corpo estava sangrando. Os estigmas são presentes que o Senhor dá às almas eleitas. Eu entendo por almas eleitas as pessoas que levam uma vida santa. Os estigmas dos personagens místicos ou dos santos não são todos iguais, e os de Francisco tinham uma forma única porque eram como excrescências de pele que produziam os cravos. Francisco sentiu que se aproximava o fim. Com muita dificuldade, conseguiu retornar à sua amada Assis. Quase cego e padecendo de dores lancinantes, Francisco compôs o Cântico das Criaturas, a invocação mais elevada e sublime da espiritualidade cristã. Louvado sejas, meu Senhor, em todas as tuas criaturas, especialmente irmão Sol, pela irmã Lua e as estrelas, pelo irmão Vento e pelo Céu, pela irmã Água preciosa e pura. Louvado sejas, meu Senhor, pelo irmão Fogo, por nossa irmã Mãe Terra.
O mais interessante é isto, quando Francisco compôs o cântico, essa louvação ao Deus Criador, ele já não podia mais ver essa beleza. Tem uma visão tão radicalmente positiva sobre a vida e a morte que creio que o cântico das criaturas é importantíssimo, tanto a nível antropológico como cósmico. Depois de ter ditado seu testamento, no qual exorta a seus irmãos a permanecerem fiéis à Santa Mãe Pobreza, pediu que o levassem até Porciúncula, atualmente localizada no interior da Basílica de Santa Maria dos Anjos. Santa Maria dos Anjos, onde finalmente morreu, era assim denominada por ser uma zona que, segundo a tradição, era um local visitado pelos anjos. Francisco morreu em 3 de outubro de 1226, rodeado por seus companheiros e um bando de cotovias que voavam formando um círculo sobre Porciúncula. Indubitavelmente, Francisco foi um homem de humildade, porque foi humus, ou seja, aquele que está na terra. Portanto, sabe acolher as lágrimas da humanidade, também o sol do amor e, principalmente, a semente da esperança dos homens. Os valores da paz e da convivência pacífica, de respeito pelas demais tradições religiosas, pela natureza e pelos animais, ajuda ao próximo, são todos eles valores extraordinários que hoje, depois de 1000 anos, são mais valiosos do que nunca. São Francisco de Assis, o primeiro estigmatizado da história. O místico que aceitou o desafio do Evangelho. O frade que revolucionou para sempre a toda a cristandade. Francisco, um grande homem marcado por Deus.